Olá, bom dia para você. Cerca de 500 famílias que vivem em situação de risco em Maceió recebem hoje apartamentos do governo federal. E para desafogar o trânsito em Alagoas, presidente Jair Bolsonaro inaugura complexo viário que recebeu investimentos federais de mais de 77 milhões de reais. E veja também, Caixa Econômica vai investir 150 milhões de reais para preservar florestas brasileiras. Quinta-feira, 13 de maio, o Brasil em Dia está no ar. Agora, 8 horas da manhã, você pode nos acompanhar também pelas redes sociais da TV Brasil. O presidente Jair Bolsonaro viaja hoje para Alagoas e faz uma série de entregas. São casas e obras de infraestrutura que vão beneficiar milhares de moradores. Uma delas, na capital Maceió, será a entrega de quase 500 apartamentos pelo programa Casa Verde e Amarela. Quem está lá e vai acompanhar ao vivo isso é Carlos Molinari, ele fala com a gente agora. Bom dia, Molinari. Bom dia, Renata Corsini, bom dia, amigos telespectadores da TV Brasil. Pois é, estou aqui em Maceió, no bairro Benedito Bentes, onde às 10 horas da manhã o presidente Jair Bolsonaro vem inaugurar e entregar as primeiras chaves do residencial Oiticica 1, que é um programa do Casa Verde e Amarela, né? Foram casas populares, são 125 blocos, cada bloco constitui com 4 apartamentos, tem área de lazer também. Tem quadra de futebol, academia ao ar livre, brinquedos para criança, num investimento total de 40 milhões de reais que foi feito pelo governo aqui. E ontem, na verdade, vieram as primeiras famílias conhecer esse local onde vão morar a partir de sexta-feira. Já vieram dar uma olhada nos cômodos e são todas pessoas muito carentes que vieram de comunidades muito pobres aqui de Maceió. Eu acompanhei e vocês conferem comigo na reportagem que foi feita. A moradia é um direito essencial do cidadão. Dona Natalícia morava na favela horizontal do Sururu de Capote, em Alagoas. Invasão. A gente invadiu, não tinha onde morar, invadiu para poder ter um teto, entendeu? Agora, ela não vai enfrentar alagamentos, falta de saneamento básico e moradias precárias. O bairro Benedito Bentes é o mais populoso de Maceió e agora irá ganhar novos moradores. Na segunda-feira, 437 famílias foram sorteadas para viver aqui, no residencial Oiticica 1. São casas de alvenaria, com 45 metros quadrados, 5 cômodos cada uma, pelo programa Casa Verde Amarela. O total de investimento foi de 40 milhões de reais. E a obra saiu no tempo recorde de 25 meses. A maioria das pessoas são oriundas de área de risco, são encaminhadas pela Defesa Civil, na sua grande maioria, e são moradores que moram em condições subhumanas. O programa deve entregar 500 unidades no residencial Oiticica 1 ainda no mês de maio. O ato também simboliza um recomeço para muitos. Vai ser uma vida nova. Dar uma vida nova e um futuro melhor para os meus filhos. E também em Maceió, mais uma obra será entregue pelo governo federal. Um complexo viário construído na região metropolitana da cidade vai desafogar o trânsito e oferecer mais segurança a moradores e turistas que visitam a capital alagoana. Ao todo, foram 77 milhões de reais de investimentos na obra. A obra fica entre as BR 104 e 316, local que antes era conhecido como viaduto da PRF. No bairro Tabuleiro do Martins, na principal via de acesso a Maceió. O complexo viário foi construído com recursos do governo federal. Foram investidos aqui 77 milhões e 400 mil reais na maior obra de mobilidade urbana da região metropolitana. O objetivo é eliminar um dos principais gargalos do trânsito. Por aqui passam todos os dias cerca de 40 mil veículos. A obra melhora o acesso ao aeroporto Zumbi dos Palmares. Este motorista trabalha há 15 anos transportando turistas que visitam as praias da região e já viu muita gente perder o voo por causa do trânsito. Você tinha sempre que calcular a média que você gasta normal, né, do trânsito, mais o engarrafamento. A obra também vai oferecer mais segurança aos motoristas. De acordo com a Confederação Nacional do Transporte, a BR-316, que liga os estados do norte ao nordeste do país, é a rodovia com maior número de acidentes com mortes do Brasil. A gente fica
satisfeito de ver a fluidez do trânsito agora com isso aí, a questão da segurança, da diminuição dos acidentes. E de Maceió, o presidente Jair Bolsonaro segue para o interior do estado, onde vai acionar o dispositivo do quarto e último trecho do canal do Sertão Alagoano. O local fica no município de São José da Tapera. O canal tem 30 quilômetros de extensão e vai abastecer com água do Rio São Francisco as casas de 113 mil pessoas que vivem na região. Nos últimos 2 anos, essa última etapa do empreendimento recebeu mais de 178 milhões de reais em investimentos federais. E a gente vai transmitir tudo ao vivo para você. O presidente Jair Bolsonaro assinou o decreto que ratifica a Convenção Interamericana contra o Racismo, a Discriminação Racial e Formas Correlatas de Intolerância. O momento da assinatura foi publicado nas redes sociais da ministra Damares Alves. Um passo no Brasil para que outros instrumentos para proibir, punir, erradicar o racismo no Brasil. É um dia histórico para todos nós. Estou muito feliz por esse momento, agradecer a todo mundo, em nome da Damares, o trabalho e a participação para que nós venhamos a dar mais um passo para erradicar o racismo no Brasil. A Caixa anunciou que vai investir 150 milhões de reais na preservação de 3 milhões de hectares por meio do programa Adote um Parque, do Ministério do Meio Ambiente, e vai plantar 10 milhões de árvores em todas as regiões a partir do programa Caixa Refloresta. Com a adesão ao programa Adote um Parque, a Caixa Econômica vai investir 150 milhões de reais para a preservação de mais de 3 milhões de hectares de florestas do país. Além da gente manter a floresta como existe hoje, nós vamos recuperar a floresta que existia e que, quando nós assumimos, não existia mais. A instituição também conta com o programa Caixa Refloresta, que visa recuperar áreas desmatadas. A ideia é plantar 10 milhões de árvores em todas as regiões do país nos próximos 5 anos. A instituição ainda tem programas para preservar os leitos dos rios e as ilhas brasileiras ultramarinas. A Caixa está na preservação ambiental. A Caixa, o banco de todos os brasileiros, nos orgulha. Cada vez mais, a Caixa abraça o nosso Brasil. A Caixa Econômica também está arrecadando alimentos nas agências de todo o país e destinando para instituições cadastradas no programa Pátria Voluntária do governo federal. A ação tem menos de 1 mês e já arrecadou mais de 100 toneladas de alimentos não perecíveis em todo o país. A safra deste ano deve ultrapassar 270 milhões de toneladas de grãos, de acordo com a Conab. Um aumento de 5,7% em relação à produção do ano passado. Quem comenta é Ricardo Caldas. Olha, é desnecessário falar sobre a importância da produção agrícola e da agricultura, tanto no PIB brasileiro, na renda, na geração de empregos, postos de trabalho. Mas eu queria destacar um outro ponto que é importantíssimo, que é a participação da agricultura nas exportações. Grande parte do superávit que o Brasil teve no ano passado, em torno de 50 bilhões de dólares, e provavelmente teremos, ao que tudo indica, esse ano, já com 20 bilhões de dólares superávit até agora, é graças ao setor agrícola. O complexo soja tem uma grande participação nisso, mas também temos outros produtos que são importantes, como laranja, café, etc. São muitos. E também gostaria de destacar um outro ponto que muitas vezes é esquecido. Muita gente fala que o aumento da produção agrícola é prejudicial ao país, porque significa que está havendo um pressionamento em relação às florestas, áreas com vegetação nativa, etc. Isto não é verdade, isso não procede. Esse aumento de 5,7% conseguido neste ano em relação ao ano passado foi possível graças a aumentos de produtividade. Há um estudo mostrando que o setor agrícola brasileiro cresceu, em média, 3,5% em termos de produtividade entre 1975 e 2005. O leilão da internet 5G e os impactos na indústria e no agronegócio foram os assuntos da participação do ministro das Comunicações, Fábio Faria, em audiência na Câmara dos Deputados. A expectativa é que o leilão ocorra em julho. O leilão da internet 5G foi o principal assunto da participação do ministro Fábio Faria em reunião da Câmara dos Deputados.
A nova tecnologia vai trazer avanços em diferentes setores da economia, como na indústria e no agronegócio. Nós teremos toda a conectividade, que é o IoT, a internet das coisas, funcionando nas empresas. Nós teremos, principalmente no nosso agronegócio, um aumento em torno de 20% ao ano do agro brasileiro. Parte dos esforços do Ministério das Comunicações se concentra, segundo o ministro, em levar internet de qualidade e de graça a todo o país e atender às demandas de cidadãos que necessitam do serviço para trabalhar, estudar e obter renda. Um exemplo é o programa Wi-Fi Brasil, que é um importante instrumento de educação, levando conectividade à comunidade escolar. É um programa que a gente deve dar continuidade, vamos ampliar ele, porque vai ajudar a diminuir esse gap que nós temos de internet e também ajuda muito em que a gente possa fazer com que as crianças voltem a estudar o mais rápido possível. Momento Saúde. Vacinação agora. Vamos conferir os números aqui no telão? Olha, até agora o Ministério da Saúde já distribuiu mais de 82 milhões de doses de vacinas contra a Covid-19. As doses aplicadas ultrapassam 49 milhões 260 mil. As pessoas que tomaram a primeira dose totalizam 33 milhões 374 mil 237 e as pessoas que tomaram as duas doses da vacina ultrapassam 15 milhões 885 mil. Lembrando que todas essas informações você pode encontrar no site localizasus.saude.gov.br. Gestantes devem ser afastadas do trabalho presencial enquanto durar a pandemia de Covid-19. É o que determina uma nova lei sancionada pelo presidente Jair Bolsonaro. A empregada grávida deve exercer as atividades em casa por meio do trabalho remoto, sem prejuízo no salário. E o Ministério da Saúde lançou uma campanha de conscientização sobre a Covid-19. A ideia é reforçar a importância da prevenção e da vacinação contra a doença. Tem mais reforço vindo por aí. O que é, papai? Mais vacinas, filho. Os detalhes da campanha de conscientização foram anunciados neste evento do Ministério da Saúde. Foi apresentado um vídeo produzido com a família Zé Gotinha. Tem que lavar as mãos direitinho, com água e sabão. O governo federal, por intermédio do Ministério da Saúde, tem o objetivo de reforçar cada vez mais a nossa campanha contra a pandemia da Covid-19, cuja base principal é a vacinação. Extraordinária a forma como a campanha foi construída. Eu estou muito feliz com essa ferramenta poderosa que vai ser usada agora para falar sobre a conscientização da vacina e dos cuidados preventivos da Covid. Ainda durante o evento, o ministro da Saúde lançou a página na internet da Covid-19, que reúne todas as ações e dados relacionados. Também foi oficializada a instalação da Secretaria Extraordinária, que será comandada por Luana Araújo. Minha experiência hoje é trabalhar com preparo e resposta de sistemas de saúde ao redor do mundo com relação à pandemia. Eu tenho certeza que a equipe do ministro Queiroga, reforçada agora com essa nova secretaria, vai atuar ainda mais, tanto na transversalidade como na eficácia das ações junto à nossa sociedade. É isso, o Brasil em Dia fica por aqui. Você pode rever as nossas reportagens nas redes sociais. Uma ótima quinta-feira para você. Obrigada pela sua audiência, pela sua companhia e até amanhã. Tchau, tchau.